pessoal, começando mais um vídeo aqui em Franca, São Paulo. Começando de onde paramos da última vez com a chegada desse Franca Rio de Janeiro, começando sua linha. E aqui temos um Guerino 600 que já vai prosseguindo sua viagem, que começou em Uberlândia, em Minas Gerais, com destino a Maringá, no Paraná. Vai dando ré, o Guerino 600. Empresa aí de Tupã, em São Paulo. Nesse entardecer aqui em Franca. E ali, o União, ainda no comecinho do seu embarque. Em meio a muita carga, aqui Andorinha, de Franca para Presidente Prudente, 18h30. Eu acho que primeiro vai embarcar encomendas e depois vai mudar de box e embarcar os passageiros. Só um palpite. Alguns passageiros embarcando, suas bagagens sendo colocadas no bagageiro. Pássaro Verde aqui também desembarcando. A linha Belo Horizonte para Ribeirão Preto. Pássaro Verde operando aí um LD entre Belo Horizonte e Ribeirão Preto nesse horário diurno. Enquanto isso, vai dando ré ali o União e seguindo sua viagem rumo ao Rio de Janeiro. Leito com semileito, esse DD da União, aqui de Franca para o Rio de Janeiro. Agora sim, o Andorinha dá partida nos seus motores e vai se dirigir para a área de embarque, enquanto o Pássaro Verde continua ali desembarcando várias encomendas após ter desembarcado os passageiros. Vai saindo ali o Pássaro Verde após o desembarque e o Andorinha também já com os motores ligados. Andorinha vai fazendo então aqui a sua manobra para a área de embarque. Acendendo luzes internas, abrindo suas portas. Vai começar daqui a pouquinho o seu embarque. Alguns passageiros embarcando. Viação Garcia.
e São Bento, entrando aqui no terminal. São Bento desembarcando da linha Araxá aqui para Franca. Enquanto aqui na área de cargas, aparentemente esse Viação Garcia vai fazer a sua viagem noturna de Franca para Maringá e vai embarcar cargas aqui antes de seguir para o embarque dos passageiros na outra plataforma. Já deu partida aqui o Andorinha, que vai seguir aí para Presidente Prudente, no outro extremo do estado de São Paulo, lá para as bandas do Mato Grosso do Sul. E o Viação Garcia vem finalmente se dirigindo ao embarque. Sua serenidade aí, esse G8. Chegando aqui na sua plataforma definitiva para o embarque dos passageiros. Garcia, cabine e cama, desligou os motores, como todos os carros fazem aqui nesse terminal, por regra. Então aqui alinhados, o Garcia, o Andorinha e o São Bento. Vai dando ré aí o Andorinha, rumo a Presidente Prudente. Falou! Motorista simpático aí, boa viagem, Presidente Prudente. E aqui ficamos então com esse G8 da Garcia e com esse G7 da São Bento que desembarcou. E vem chegando o G8 da São Bento. Carro novo aí da empresa. Desembarcando aqui em Franca. Escadinha iluminada. E agora, com permissão da empresa, vamos conhecer aqui esse G8 novinho da empresa, que está fazendo Ribeirão, Franca, Ribeirão. Novinho veículo, semi-leito com assentos privativos. Semi-leito privativo aqui no adesivo. E todos esses bancos amarelinhos com preto. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Ah, tá. Ah, é igual o começo. Isso. Ou senão você só rela o carro com freio. Só rela o carro com freio depois.
você não quiser usar esse filtro. Esse é o G8 da São Bento, então. Entendeu? Porque... Olha aí, mais uma olhadinha no painel. Às vezes você... Aqui outro São Bento, dessa vez um embarque para Araxá, Minas Gerais, a partir aqui de Franca, São Paulo. E o G8 que eu entrei agora já está se preparando para voltar para Ribeirão Preto. Então agora 18h42 aqui em Franca e temos o Viação Garcia, o G8, né? Um G7 da São Bento, que daqui a pouco vai embarcar Batatais. Um G8 da São Bento embarcando para Ribeirão Preto. E um outro G7 da São Bento que vai embarcar para Araxá. Lá ainda no setor de cargas, temos um Franca Anápolis da Rode Rotas, que daqui a pouco vai vir aqui para o embarque de passageiros. Cometa vem chegando de viagem, possivelmente de São Paulo ou Campinas, com horário de 13h10. Abrindo aí seus bagageiros e começando a desembarcar essa sua viagem intermunicipal aqui no estado de São Paulo. Então, confirmado ali com o motorista, esse carro é proveniente de Campinas. Saiu de Campinas às 13h10 e agora desembarca aqui em Franca, seu destino final. Rode Rotas de Franca para Anápolis segue colocando algumas encomendas no seu bagageiro. Cometa vai aí desembarcando Campinas. São Bento para Araxá, São Bento para Ribeirão Preto, São Bento para Batatais e ali o Garcia seguindo para o Paraná, dando ré ali o G8 da Garcia, que vai seguindo na sua viagem noturna para o norte do Paraná. E agora vai ali dando ré também o Cometa após seu desembarque. Vai fechando suas portas aí o São Bento rumo a Ribeirão Preto. E já vai dando ré e seguindo viagem. Enquanto o outro São Bento para Araxá também vai esperando para partir. E aqui do outro lado temos também o São Bento que vai para Batatais. Esse aqui então São Bento para Batatais e ali o G8 que vai para Ribeirão Preto. Goiânia para Franca, desembarcando aqui uma linha da Rode Rotas, servindo aqui a cidade de Franca, São Paulo. Bagageiros quase vazios, mas uma quantidade razoável de passageiros desembarcando aqui em Franca. Então, nesse momento, alinhados aqui dois Rode Rotas. O que chegou de Goiânia
e o que vai daqui a pouco para Anápolis quando terminar de embarcar encomendas aqui nesse setor que é só de encomendas e desembarque. Então aqui Franca para Anápolis, ainda por embarcar, e aqui desembarcando um Goiânia para Franca.